what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Essa câmera tá meio estourada. Nossa, velho. Esse caminhão aqui é meu sonho, de verdade. Devagarzinho pra não pegar no chão. Opa, opa. Rapaziada, vamos que vamos. Reiniciando os projetos. Chama Coritaca. É isso aí, rapaziada. Quem tava esperando aí, ó? Jacarezão. Vamos pôr um bicho pra luir de novo. Rapaziada, graças a Deus veio filé. Agora eu vou dar uma ajeitada nele aí. Vou pôr o bicho pra trabalhar, porque... Qual mais baixo? Ixi, aqui tem carro baixo, hein? Aquele dia, o carro passou aqui, eu tava parado, o carro passou esfregando aqui. Nossa, que raiva. É bonito esse caminhão, né? Sou apaixonado nesse caminhão. Um caminhão realmente baixo, né? Esse aqui é um caminhão realmente baixo. Por quê? Esse aqui não. Esse aqui é de trás. Mas o outro meu caminhão é baixo. Não é baixo igual o meu. Não é, velho. Não é. É igual o seu. Mas é baixo. É. Quem rebaixou? Quantos viagens você fez esse mês? Aquele caminhão só tá rebaixado porque eu tava usando ele, velho. Quantas viagens você fez esse mês? Eu sou um lavador agora. Beleza, rapaziada? Olha lá. Beleza, rapaziada? É isso. Vou deixando esse vídeo por aqui. Espero que gostaram. Vamos deixando aí ideia pra vídeo aí, pra nós fazer uns vídeos da hora aí. Agora nós tá com a parceria aqui, ó. Racha.
Esquece, esquece. Ó, você ficou maquiadinho aqui nesse vídeo, ó. Beijo, Danita. Beleza? Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu, é nóis. Tchau.